que vai sentido a Paraíba, tá bom? Essas águas, a barragem de Porcos, aqui já fica. O vertedor está ali, ó. Atalho fica 90% Jati e 10% Brejo Santo. Agora eu vou levar vocês até o vertedor. Acompanhe o vídeo. Aqui está minha esposa aqui, ó. Lucilene. Estamos sem almoço. Estamos com fome, né? Pensamos que nós ia voltar cedo, mas estamos aqui ainda. Já 11 horas. E os peixes ali, os pulos. E vamos pegar aqui a moto de aventuras e vamos seguir ali para frente. Peço a você que acompanha aí. Vamos conhecer aqui. Para você que não conhece, vamos conhecer. E para você que já conhece, vamos relembrar. Vamos rever. Pessoal, vamos subindo aqui. Vamos lá para o vertedouro da barragem aqui. Hoje, feriadão, dia 1º de abril de 2021. Estamos aqui atualizando aqui para deixar no canal Lourinho Aventuras. A galeria da barragem é bem antiga, essa galeria não foi feita agora não. Foi ainda o tempo do projeto antigamente aí, foi feita essa galeria muito antiga, né? E por baixo aqui passa a adutora. Aqui embaixo, tá bom? Por onde vai descer as águas que vai para a barragem de Porcos é ali, ó. Ali fica o sistema de controle, ali fica o gerador, onde vai ter o gerador, ali a comporta, da onde nós viemos, tá bom? Veja aqui, ó. Show de bola! Lindas imagens que nós vê aqui. E ali abaixo, pescadores. Está pescando, né? A adutora ali está descendo água, sentido aqui a barragem de Porcos. A barragem de Porcos, pessoal, já é aqui. Essa paredão aqui é que está dividindo os dois reservatórios. Esse lado de cá é o atalho, barragem de atalho. E esse outro lado de cá, barragem de Porcos. Tá bom? Veja ali as águas que está ali, ó. Essas águas ali já é da barragem de Porcos. Acompanhe o vídeo. Eu vou levar vocês até o vertedouro. Vai eu e minha esposa aqui, Lucilene, crochê e tudo um pouco. Peço a você, se não for inscrito no canal dela, se inscreva. Ative o sininho da notificação. Vamos. O canal dela vai chegar, tá, ultrapassou os 2.000 inscritos, pessoal. 2.000 inscritos. Mas precisamos de, precisa de ser monetizado. Olha aqui, pessoal, ó. Mata aqui tá bonita mesmo de se ver. Tem um urubu lá em cima. Olhando a paisagem. Show de bola mesmo aqui, viu? E vamos descendo aqui. Pedir para você se inscrever no canal, dizer para você que você não paga nada, viu? Por isso, só se inscrever. Se você queira ajudar, seja aí membro do canal, tá bom demais. Vocês estão me ajudando bastante sendo membro. Tem vídeo aqui no canal, gente, tanto do meu como do Lourinho Aventuras. Daqui desse local aqui, Lourinho Aventuras, colhendo um pu. Vão lá conferir, tá muito legal. E esse é o nosso Ceará, olha o cenário aqui que nós vemos. Olha o cenário, tá muito bonito mesmo de se ver. Aí vai tremer um pouco, mas estamos chegando. Olá, pessoal, já estou aqui no vertedouro, né? No vertedouro da barragem, vertedouro, sangrador. Onde está, né? E aonde está o vertedor? Está ali, ó. Mostrei ali bem pertinho, né? E aqui também. Mato seco por conta de muita água, né? Esse mato não suporta muita água, né? Mas continua aqui, ó, bastante verde, né?
Esse lá aqui, pessoal, foi aonde o nosso amigo Arivando Aventura e Pescaria tinha roçado naquele tempo, né? E é isso, pessoal. Não temos novidade aqui. Nós não temos novidade para Gente, aqui vocês. fica A barragem de porcos, né? A barragem de porcos. Que fica aqui. Que fica o paredão da barragem de Atalha. Aqui fica a doutora. Vamos já lá. Aqui fica o paredão que nós vimos aqui, ó. Na barragem de Atalha. Atalha fica aqui entre o município de. Atalha fica aqui em Jati, pessoal. Jati fica o atalho, tá bom? Estou aqui trazendo para vocês hoje essas imagens. Olha aqui as águas da transposição descendo aqui. Pra vocês verem. Vou me aproximar ali bem de pertinho para vocês verem, tá bom? Acompanhe o vídeo. Dizer para vocês, pessoal, que tá com muito tempo que eu vim aqui. Muito tempo mesmo. Hoje estou aqui retornando para nós ver essa beleza. Não tinha essas águas aqui, ó. Aumentou bastante. Vocês veem aqui. E vamos se aproximar aqui, ó. Vamos se aproximar aqui. Peço a você se você não é inscrito no canal, se inscreva no canal. Você não paga nada por isso. Essas águas vai para a barragem de pó. Aqui já fica a barragem de pó. Vamos acabar fazendo aqui, ó. Barragem de pó. Show de bola, pessoal. Show de bola mesmo. Como está lindo? É água com força. Essas águas é descendo aqui 24 horas, vocês podem ver aqui, ó, muita água mesmo, água da transposição do São Francisco. Veja aqui que beleza, show de bola, né, pessoal? Lindo de se ver mesmo essas águas descendo aqui, que vai para a barragem de Porcos aqui no Ceará. Barragem de Porcos fica no município de Brás Santo, pessoal. A barragem de Atalho fica em Jati. Essas águas, ela vai sentido Paraíba e Rio Grande do Norte. E nós podemos ver, pessoal, olha lá, minha esposa está ali, ó, fazendo vídeo lá também, né? Nós podemos ver que aqui é 24 horas descendo aqui, ó, 24 horas, tá bom? Trazendo para vocês hoje essas imagens para me deixar no canal Lourinho Aventuras. Aqui fica a transposição eixo norte, tá bom? Essas águas vêm ali de Cabrobó, a primeira estação de bombeamento em Cabrobó. Essas águas que vocês veem descendo aqui, ó, vai toda para a barragem de Porcos. Que a barragem de Porcos, pessoal, já fica aqui, ó. Eu vou descer até ali para me mostrar para vocês, tá bom? Acompanhe o vídeo aí que está muito legal, como fala minha esposa Lucilene, crochei tudo um pouco. Ó, tem água aqui bastante. Ela tá ali, ó, registrando ali pra vocês, né? E aqui nós podemos ver aqui as águas descendo aqui para a barragem de Porcos. Lindas imagens, né, pessoal? Lindas imagens aqui. Por aqui é onde vai descer as águas da transposição. Mostrar pra vocês aqui. Aqui já fica o reservatório, a barragem de Porcos. Aqui já fica. Beleza? Olha aqui, vocês veem aqui, ó. Aqui já fica a represa da barragem de Porcos.
essas águas dessa aqui já cai nessa barragem aqui. O paredão da barragem fica ali, ó, nesse sentido aqui. Pois é, pessoal, vou encerrar aqui o vídeo com vocês, dizer a vocês que muito obrigado por me acompanhar até aqui. Veja que beleza as águas descendo ali e minha esposa esperando eu ali. Vamos para casa, né? Já tá um pouco tarde. Fizemos aqui bastante aventura para vocês. O reservatório de atalho já fica no município de Jati, tá bom? Município de Jati. Show de bola. Ali fica, ali abaixo passa um túnel que vem ali das comportas, que já cai aqui. Permanecem fechada ainda. Vocês veem aqui, ó. Permanecem fechada. Eu acredito que logo está sendo liberada essas águas para ali. Vamos aguardar, né? A barragem de Porcos está recebendo água. É ligada 24 horas. Assim descendo. E aqui é o paredão que divide o reservatório de atalho e o reservatório de Porcos. E ali tá os pássaros fazendo a festa. É, o pessoal estão trabalhando aqui, ó. Pessoal da firma estão trabalhando, fazendo limpeza aqui ao redor. E é isso. Vamos encerrar o vídeo aqui com você. Pedir a você que se inscreva no canal. No canal da minha esposa aqui, ó. Eu peço a você, se inscreva no canal. Você não paga nada por isso. Você só está nos ajudando a fazer aventuras para você, tá bom? E se você queira me ajudar, seja membro do canal, você já me ajuda bastante. Você se inscrevendo aqui, você não paga nada. Se você desejar ajudar, seja membro, que você está me ajudando bastante, tá bom? Até mais e até o próximo vídeo. Que Deus abençoe a todos vocês. Tchau, gente. Até o próximo vídeo. Tchau.